tem como destino a estação Rio Grande da Serra. A CPTM deseja a todos uma boa viagem.
Thank you.
frente e direito. Evite acidentes. Não sente no piso do trem. Estação Capuava. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Capuava Station. Exit the train through the left side of the train. Estacionado na plataforma, presta serviço para ter a estação Francisco Morato.
Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Juventus Mock Station. Exit the train through the left side of the train. Ladies and gentlemen, good morning. This train goes to Francisco.